Are you print down? Is it still in America? Are you print down? Vai, vai pra trás, ó. Tá de costa pra onde? Ah, olha lá, Maria. Você pode ver que o braço dele vai primeiro que o joelho. Ó, olha lá. O braço vai primeiro. Depois vai o joelho e as pernas, tá? Em seguida. E joga, e dá o braço de força.